Aí galera, meu nome é Jair Soares, represento a Academia Domínio Jiu-Jitsu, a tribo de Judá, faixa preta de Jiu-Jitsu, Muay Thai, submisso. Estamos aí para dar um bom show esta noite. É isso aí. Olha aí meu adversário, espero que você esteja bem preparado. Meu ditado, bater sem medo de lesão. Os! Hugo Almeida de Freitas, meu nome, sou lá de Brasília, da equipe FFT Nova União. Vou disputar o cinturão aí com o Jairo. Pretendo levar esse cinturão para Brasília. A gente tem treinado muito aí, tô sofrendo para perder peso, mas vou fazer um bom trabalho aí para todo mundo.